Share, pedido de seguidor é ordem. Estão falando que você está muito sumido daqui do meu Insta. Queriam saber se a gente estava bem, se estava tudo bem. Fala para eles. Eu tô muito, muito mal. Share, você não matou a necessidade deles ainda, Share. Fala com as pessoinhas, fala. Oi, pessoinha. Fala, eu estou bem. Por que que Tô você está muito sumido? mal, tô muito mal, né, Xê? Tô passando por uma fase assim muito mal. É, vamos dizer que a gente ainda se ama. Mas Vamos dizer que tá tudo bem com tu, Xé? não tá bem Tu comigo, tá numa Xê. fase muito difícil, né, Xé? Olha que. Tava bem no seu nariz, uma bolinha, né? Sabe o que ele tá dizendo agora? Que eu uso ele. Que eu uso ele pra aparecer no meu Insta. Ele é uma pessoa que não gosta de aparecer, pessoal. Ele gosta de ser privado, então vamos respeitar. Mas eu vou filmar mais ele, tá bom? Eu tô tipo aquela grama arrancada do campo de futebol quando o cara dá carrinho, aquela grama que voa. Entendi. Acho que devemos respeitar esse momento. Amanhã voltamos a saber mais. Como está o Xexé? Qualquer Deus, em qualquer ciência. Eu estou aqui para dizer que a Bíblia não é mito. Pronto, o povo tem que saber escolher melhor os seus representantes.